fazer agora a ausculta cardíaca do meu paciente. Vou observar 4 focos. O foco aórtico ele está do lado direito, no segundo espaço intercostal. O foco pulmonar está do lado esquerdo, perto do segundo espaço intercostal. O foco tricúspide está perto do apêndice xifoide. E o foco mitral está no quinto espaço intercostal, perto da linha hemiclavicular. Agora, eu irei realizar a aferição dos pulsos, iniciando pela artéria carótida e sempre colocando o segundo e o terceiro dedo. Agora, artéria braquial, artéria radial, artéria ulnar, artéria femoral. Agora, artéria poplítea, pode levantar a perna. Artéria fibular, artéria tibial e aqui o pedioso. Agora eu vou aferir a pressão arterial do meu paciente, sendo que o maior barulho que eu escuto é a pressão arterial sistólica. E quando eu deixo de escutar esse barulho, é a pressão arterial diastólica. A pressão arterial do meu paciente encontra-se 100/70.